Bom dia, eu já comecei, ó, tá desligado aqui, porque eu sou assim, gente. A gente começa com nada, tá desligado o seu retorno, viu, Bruno? Bom dia! Começa agora o seu Tudo de Bom desta segunda-feira, 4 de setembro. Começamos mais uma semana e que ela seja abençoada. Às vezes parece clichê, né, quando a gente lê aquelas frases lá. Ah, o dia pode estar cinzento, mas quem faz o dia colorido é você. E é verdade. Você decide se você acorda de bom humor ou de mau humor. Você decide se você acorda para usar a sua boca para abençoar as pessoas ou para amaldiçoar. Você decide se você vai ser uma pessoa legal ou se você vai ser aquele invejoso chato que quer o que é do outro. Então, quem faz a vida ser boa ou não somos nós. Por isso que eu sempre digo, a gente tem que ter gratidão pela vida sempre, por tudo. Gratidão por aquilo que você tem, gratidão por aquilo que você não tem, mas um dia você pode vir a ter se você fizer por onde. Então tudo é gratidão. Agradeça aquilo que chega, aquilo que vai. Ó, agradeça. Deus sabe o que faz, Ele está no controle sempre. E aí, já passou nas nossas redes sociais? Vamos começar a nossa rotina de todos os dias. Instagram, arroba tudo de bom, underline AL. Instagram da TV Ponta Verde, arroba TV Ponta Verde Oficial. E a nossa fanpage no Facebook está passando aqui agora também, porque você pode fazer o quê? Assistir a gente pela live. Você continua com a sua televisão ligada aqui na TV Ponta Verde, mas você vai lá, assiste a gente pela live. Olha a telinha da live aí passando. Fica o rostinho de vocês ali que manda recadinho pra gente. Sobe o coraçãozinho, sobe o joinha. E o que acontece? Quem está assistindo pela live consegue ter conteúdos exclusivos, porque eles começam a assistir a gente minutos antes do programa começar aqui ao vivo pela TV Ponta Verde. Na hora do intervalo comercial, a gente conversa, eles veem o que acontece nos bastidores, e isso é bem bacana se você tem curiosidade para isso. Então, não desliga a sua televisão, mas pega o seu celular, pega o seu computador, o seu tablet e conecte também na nossa live. Agora, deixa eu mostrar quem já está comigo aqui, iniciando essa semana cheia de energia boa. A gente só vai falar de coisa boa por aqui. Tá ela, a Uliana Ferreira. Bom dia. Mais uma vez aqui com a gente. Verdade, um prazer estar aqui de novo. Essa moça que vive numa ponte aérea Bahia, Salvador, Maceió. Acabei de chegar de Salvador. Tá vendo? Como é que tá a Bahia? Chovendo muito. Sério? Muito, muito, mas continua linda. Continua linda, né? Então tá bom. E também tá aqui a Sil Oliveira. Bom dia, Sil. Oi, Laura, bom dia. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Sua primeira vez com a gente, né? Sim, espero que a primeira de muitas. Por favor, né? O Will já esteve aqui, tá nos bastidores com a gente hoje, né? Mas ele já esteve aqui, já falou de acessórios também. E é isso, a gente tem vários assuntos bem legais. Mas, antes de começar a conversar com essas belas moças, vocês sabem qual é o clipe que tá bombado no YouTube? Primeiro lugar em visualizações? É o novo clipe da Anitta. Porque essa garota, ela lacra, né? Ela não faz nada por fazer, não. Ela faz pra lacrar mesmo. E aí ela tá fazendo o quê? Ela tá viajando pelo Brasil, ela escolheu 6 cidades pra poder divulgar esse novo clipe. E uma das cidades que recebeu a Anitta foi Maceió. Ela estava aqui ontem, estava no Parque Shopping, teve uma tarde lá em uma loja, em uma fast fashion aqui do Parque Shopping. E a gente vai ver algumas imagens, olha aí, ó. Carimbou lá, Parque Shopping Maceió. Ó, Anitta. Só aí são as imagens que a gente pegou, olha, do Insta Stories dela pra mostrar aqui pra vocês. Ela carimbando Maceió. Foi o último point do dia dela, foi aqui em Maceió. E aí, como você sabe que nós somos tudo de bom, a gente vai fazer o quê? Rodar um pouquinho desse novo clipe da Anitta pra você ficar antenado também. Ó,
Ó, esse é o novo clipe da Anitta, você confere aí no YouTube, claro, né? A gente traz tudo aqui em primeira mão pra você. Olha, agora a gente vai começar o Tudo de Bom de hoje com um recado bem bacana pra você. O Setembro Vermelho. E quem vai trazer essas informações pra gente é a nossa repórter Júlia Oliveira, que a partir de hoje vai estar na apresentação do JB, já que a Sabrina Scannone está de férias. Então seja bem-vinda mais uma vez à bancada do JB, Júlia. Mas ela ainda gravou pra gente como repórter. Bom dia, Júlia. Olá, Áurea, bom dia. Como você pode ver, eu tô aqui na Ponta Verde, no Totem, porque até o Eu Amo Maceió mudou de cor, que era azul e tá totalmente vermelho, justamente para chamar a atenção para a campanha Setembro Vermelho, que pela primeira vez está aqui em Alagoas, uma iniciativa do Hospital do Coração para alertar os alagoanos e os maceioenses. E um dos destaques dessa campanha é a Arena do Coração, que está montada de 1º a 10 de setembro, lá no Parque Shopping, bem na Praça de Alimentação, com atividades fitness, orientações nutricionais e que todo mundo pode dar uma paradinha para conferir, para absorver aí tudo o que é necessário para ter uma vida mais saudável, um coração mais saudável. E fica aqui a nossa dica. Lá no Parque Shopping, Arena do Coração, até o dia 10 de setembro, todo mundo dá uma passadinha lá para conferir. E a campanha segue durante todo o mês, alertando todo mundo sobre a importância desse órgão tão importante para a nossa vida, que é o nosso coração. Eu volto com você, Áurea. Obrigada, Júlia, pelas informações. Então, fique atento e ao longo do mês de setembro nós vamos estar atualizando vocês sobre tudo o que vai acontecer nessa campanha aí de realmente a gente cuidar, ó, do nosso coração em todos os sentidos, tá, gente? Deixa eu ler uns recadinhos aqui do nosso Instagram. A Lari Andressa já colocou: oi, linda, bom dia. Manda um coraçãozinho pro Cauã, que está aqui ligadinho, e manda um beijo pro meu esposo Aurélio. Aurélio, marido da Lari, um abraço pra você. Cauã, filho da Lari, coraçãozinho pra você, ó. Um beijo no meio, viu, Cauã? E a Lar Poliane colocou: Áurea, manda beijos para minha mãe Leninha, minha irmã Vitória e minha filha Arielle. Estamos ligadinhos aqui no Tudo de Bom. Beijo, família. Obrigada, viu, pelo carinho de vocês. O Vitor Antônio colocou: bom dia. E a Denilde colocou: bom dia, Áurea. Já estou ligada no Tudo de Bom. Manda um beijo para minhas filhas Iris Luana e Isis Ruana. A gente adora o seu programa. Obrigada, viu? Beijo, meninas. E agora a gente vai para um rápido intervalo comercial, mais um pouquinho ao som de Anitta aí, e daqui a pouquinho a gente tá de volta, então não sai daí. Você tá em dúvida de que profissão escolher? Você tá nessa época aí de fazer Enem? Preste atenção, continue ligado aqui no Tudo de Bom. E acessório, você gosta? Qual a tendência? O que você deve usar? Choker, longuinho, brinco grande? Então, quer saber? Não sai daí que todas essas informações você vai ter aqui no Tudo de Bom. A gente volta já já e eu vou estar aqui esperando por você.